tem estimativa de que existam entre 5 mil e 9 mil situações de saúde que caem nessa categoria de doenças raras. De modo geral, essas doenças raras, elas são detectadas na primeira infância. A criança, né, boa parte dos afetados, ou boa parte do diagnóstico é feito nos primeiros meses ou primeiros anos de vida. Nasceu prematura e já ela, por causa da prematuridade, ela ficou alguns dias na UTI, né? E já na UTI do hospital, eles me recomendaram que eu levasse ela para fazer estimulação. Cerca de 2 meses depois que ela estava na estimulação, ela começou a estimulação com mais ou menos 8 meses, a professora me chamou, por volta de um aninho já nela, a professora me chamou e perguntou se eu já tinha levado ela alguma vez no geneticista. Eu disse que nunca havia levado ela no geneticista e ela me aconselhou a procurar um, porque ela desconfiou que a Lara pudesse ter exatamente essa síndrome. Eu me surpreendi porque a Lara já tinha passado por diversos profissionais da área da saúde, por outras questões, e nunca nenhum tinha desconfiado, né, da síndrome. O pediatra, ele, nas primeiras consultas, ele acaba percebendo que essa criança tem alguma coisa fora, né, daquilo que é considerado curva normal de crescimento, ou curva normal de desenvolvimento. Então ele começa a observar esses sinais e acaba indicando para a mãe que ela deve procurar um especialista, um geneticista, um neurologista, um outro profissional para tentar resolver aquele contexto, resolver aquela situação. Só que isso não é tão simples assim. Algumas doenças já são bem conhecidas, né, pela sociedade médica, pelos médicos e cientistas. Então, um exame de DNA, ou uma avaliação de cromossomos, ou mesmo um exame relativamente simples de urina ou de sangue, conseguiria detectar essa doença. Mas tem um outro conjunto de doenças que ainda estão em descrição, ainda estão em estudo, que aí a gente não tem esses exames de uma forma muito simples. Então, assim, o itinerário diagnóstico, tempo que a pessoa leva entre perceber que existe alguma coisa errada com seu filho ou consigo mesmo e o diagnóstico, fechar um quadro clínico, demora até 5 anos, 6 anos, a depender da doença. São seres humanos que vivem num contexto biológico um pouquinho diferente daquilo que a gente considera normal, padrão. Se essas crianças têm acesso à estimulação precoce, então se tem uma equipe de fisioterapeuta, terapeuta ocupacional, um pedagogo, um neuropedagogo, um neuropsicólogo, então se tem pessoas que entendem um pouquinho da dinâmica dessa condição e conseguem acompanhar essa criança desde o início, ela vai ganhando qualidade de vida, ela vai ganhando cognição, ela vai ganhando capacidade de se relacionar, o que é muito bacana. Então você aumenta a expectativa de vida. Com cuidado, digamos assim, cuidado ampliado em saúde, não é só doença, não é só sintoma, não é só sinal, é vida, é dar qualidade de vida para essas pessoas. E por outro lado, o acompanhamento pediátrico, o acompanhamento médico adequado. E quando existe medicamento, então quando eu falo existe, eu estou falando aqui de um percentual baixíssimo. Estou falando em no máximo de 2, 3% das doenças raras que tem algum tipo de medicamento que pode ser efetivo para essa doença. É claro que no começo, quando você descobre, você leva um susto, porque você acha que é um mundo assim, fala, e agora, o que é que eu vou fazer, né? Mas hoje, assim, a gente leva uma vida normal, normal mesmo, assim. Como mãe, eu não tenho visto a diferença, assim. Por mais que você ache que
você não vai dar conta. Depois você acostuma normal, assim. E a Lara é uma criança muito, muito alegre, muito feliz, muito, muito amorosa. Então, assim, às vezes eu... O que eu achava que era uma dificuldade, hoje eu penso que é um presente, assim, de Deus, ela, na nossa vida.